Mas também, viu? Um homem foi preso por assassinar a companheira na região. O caso aconteceu no bairro Vila Celeste, em Ipatinga, e o Marcos Lessa está chegando aqui para abrir a informação do Vale do Aço essa semana e começa com uma catástrofe. A gente vai dizer aqui, mais um caso de violência contra a mulher, tudo indica um crime passional também aí, um feminicídio talvez, não é isso, ô Marcos? Boa tarde para você, meu amigo, excelente semana. Oi, Nico. Excelente semana para você também. Uma ótima tarde para todos que nos acompanham. Sim, Nico, exatamente um feminicídio, né, registrado nesse fim de semana aqui em Ipatinga. O Vale do Aço, né, começa a semana, infelizmente, com vários crimes. E esse crime, ele foi registrado no bairro Vila Celeste. Esse homem de 48 anos, ele foi preso na manhã de ontem, né, suspeito de ter matado a companheira dele. Bom, militares, né, foram informados sobre esta ocorrência, foi até a residência, né, desse casal no bairro Vila Celeste e lá encontraram uma adolescente de 15 anos. Essa adolescente também foi agredida por esse autor. Essa adolescente diz para os militares, Nico, que ela dormia no momento do crime e ela escutou barulhos. Ela tentou intervir, né, no momento ali da ação, mas infelizmente ela não conseguiu. Portanto, esse homem partiu para cima desta mulher que foi encontrada pela polícia militar dentro do quarto com perfurações de facas na região ali do abdômen. Militares, então, foram à procura, né, desse homem, desse suspeito, o encontraram e esse homem flagrante por conta desse feminicídio, né, que foi registrado aqui neste fim de semana. Essa adolescente, né, no momento ali que ela tentou intervir, tentou impedir que a mãe, né, fosse assassinada, né, por esse homem, ela sofreu um corte no supercílio. Ela foi encaminhada, né, para a UPA, unidade de pronto atendimento aqui no município de Ipatinga, onde lá recebeu atendimento, Nico. Eu volto com você. Marcos, meu Deus do céu, né? Ele já foi preso, né? Ele já foi preso no... Não há o que se possa contar ou explicar que justifique a morte, mas ele deve responder isso para a justiça, né? Para o delegado, depois lá no juiz, saber o que motivou isso, né? Ô Marcos, não vai embora não, você continua comigo aqui, ó.